o Dia das Crianças, gente, parece ainda estar distante, mas não está não, viu? Está bem próximo, viu? E os comerciantes de Três Lagoas já se preparam, já estão organizando as suas lojas para esta data e que deverá movimentar nesse ano, gente, aqui em Três Lagoas, mais de 10 milhões de reais em vendas e comemorações. Outubro nem chegou e as vitrines já estão coloridas, com prateleiras lotadas. É o comércio treslagoense todo já em ritmo de Dia das Crianças. Neste ano, as expectativas de vendas estão ainda maiores. Pelo menos é o que prevê a Federação do Comércio de Mato Grosso do Sul. Levantamento realizado no estado aponta que a data deve injetar 10 milhões e 700 mil reais no comércio de Três Lagoas. Para fazer jus à tamanha perspectiva, é que essa loja de variedades já vem preparando o estoque desde julho, como explica o encarregado Paulo Gomes. A gente tentando receber ali pelo menos um mês e pouco, para a loja já estar toda preparada para receber esse público voltado para a linha de parte infantil, os brinquedos, carrinho, boneca, essa parte assim. Bom, no momento a gente acredita que tem aí uma quantidade de mais de 10 mil itens voltado para a linha de brinquedo, e aí a gente acredita que vai chegar também mais 40 mil volumes assim voltado para essa área, que foi o que foi repassado para nós na questão da matriz. A gente já notou que há clientes utilizando, pegando ali produto na caixa, olhando o brinquedo e separando bastante brinquedo assim, já embalando com embalagem de presente que a gente tem ali na frente de caixa. E como tem? Olha, Renata. Para poder garantir o preço, né? Mais em conta, porque quando chega no Dia das Crianças fica um pouco mais caro. Segundo a Fecomércio, o volume de vendas no Dia das Crianças pode ser 89% maior do que o registrado no ano passado. As altas expectativas também se repetem nessa outra loja, conforme o gerente, Luiz Eduardo Silva. Estamos se antecipando e a expectativa é muito boa para o Dia das Crianças, né? A gente está voltando aí de uma pandemia e essa expectativa é excelente. Tanto na parte de jogos, na parte de brinquedo, tem parte de dinossauro aqui completo, que a criançada adora. A manicure Jéssica incrementa a previsão da Ficomércio. Já, ela já ganhou, a minha menina já ganhou. Ela queria uma boneca e ele tá ali na escolha. Ela não sabe se quer uma moto, se quer um dinossauro. Você não vai esperar o dia 12 para presentear, já tem entregou? Já, o dela já entregou, ele ainda não ganhou, não. Ele ainda vai escolher. E aí vai chegar dia 12, Dia das Crianças, como é que você lida? Porque eles vão pedir novamente? Não, a gente explica. Já ganhou, já ganhou. Aí se tem tio, a madrinha, e eles sempre ganham, mas o meu, do pai, é sempre... A gente explica direitinho e eles entendem. Brinquedos prevalecem no topo das escolhas, apontados por 61% dos entrevistados. Calçados e roupas também aparecem na lista. E ainda uma pequena parcela de quem ainda não sabe o que irá comprar no Dia das Crianças neste ano. O levantamento aponta ainda que 6 em cada 10 consumidores irão comprar em lojas do centro. 13% vão comprar em lojas nos bairros e 17% em lojas no shopping. A maioria dos clientes deve pagar à vista, priorizando descontos. E 49% dos entrevistados disseram que vão optar pelo parcelamento. Nas estatísticas, o seu Antônio, avô de dois netinhos, ainda não decidiu qual será o presente. Chegando um dia não tem jeito, tem que comprar, né? Já comprou nesse ano? Ainda não. Mas pretende? Mas pretende, com certeza. Ah, a gente compra um brinquedo, né? Varia, às vezes eles pedem pra gente, né? O que eles querem a gente compra. Coração do vô não aguenta. Ah, mas jamais, amolece na hora, né? A verdade mesmo é uma só, é que o consumidor... A grande maioria sempre deixa para a última semana.